Fala, galerinha ligada aqui no blog do Futirock. Estamos aqui hoje, galera, com mais um vídeo aí de PES 2017. E hoje, galera, continuando aqui a saga do Flamengo no Mundial de Clubes, galera. Série nova aqui do canal, para quem não assistiu ainda, um formato de Copa do Mundo, só que com times aí, misturando times do mundo inteiro, galera. Nós já fizemos aí a live na quinta e na sexta-feira. Do Flamengo, né? Quinta-feira fizemos aí da Chapecoense, não conseguimos passar da fase de grupo. E na sexta-feira, galera, fizemos do Flamengo. E para quem assistiu aí na fase de grupos, Flamengo terminou aqui em primeiro lugar. Venceu o Juventus, venceu o Ajax e Galatasaray. Terminou em primeiríssimo lugar aqui no grupo 3. Nos outros grupos, galera, passaram aqui City e Bayern de Munique. O Grêmio caiu, o Gamba Osaka caiu. No grupo 2, Manchester United e Milan passaram, Tottenham e Corinthians caíram. No grupo 4, Roma e Paris Saint-Germain passaram, River Plate e Santos caíram. No grupo 5, Real Madrid e o Galo Mineiro passaram, e o Arsenal e o Benfica caíram. Eu acho que o Atlético Mineiro foi o único time fora o Flamengo que passou também, né? Time brasileiro. No grupo 6, Inter de Milão e Borussia passaram, Cerro Porteño e São Paulo caíram. No grupo 7, Atlético de Madrid e Chelsea passaram. Palmeiras e Peñarol caíram. Maldito Palmeiras que não passa da fase de grupos. E na oitava, no oitavo grupo, galera, Liverpool e Barcelona passaram. Boca Juniors e Kashima Antlers caíram. Nos confrontos eliminatórios, galera, são todos confrontos de ida e volta. E o confronto de hoje aí deu cruzamento aí, Flamengo contra Atlético Mineiro, né? Os deuses do futebol quiseram assim, galera. Os dois, o único brasileiro que passou, vão se enfrentar aqui nas oitavas de final. Depois tem Chelsea, Atlético de Madrid, Manchester e Roma, Borussia e Barcelona, Real Madrid, Liverpool, Inter de Milão, Juventus, clássico italiano, Manchester United e Paris Saint-Germain, Milan e Bayern de Munique. E hoje, galera, nesse primeiro vídeo aqui, nós vamos fazer o jogo de ida contra o time do Atlético Mineiro. Tá aqui, galera. Nível estrela 10 minutos. E vamos pra treta, pessoal. Pra você que tá assistindo aí, maldito, tira a mão do pingolim, meta um like aqui. E vamos lá, galera. Tá aqui o time do Mengão. O Diego já ficou aqui curtindo uma Emanuele na madrugada, né? Vou colocar o Dario Conca no lugar do Diego. Vai, maldito. Vou colocar o Conca aqui. O Flamengo tá fazendo uma campanha impressionante na primeira fase. Jogou muito o time do Mengão. E agora, galera, nós vamos aqui então. Vamos ver o que dá para fazer aqui nas oitavas de final contra o time do Atlético Mineiro. Eu tô fazendo por vídeo, viu, galera? Eu tô com um problema na internet. Minha internet, ela tá oscilando muito, né? E se eu for fazer live, vai ficar caindo a live toda hora, galera. Então, até porque quem assistiu a live aí na sexta-feira viu como tava travando a live, né? Já chamei esses malditos para arrumar aqui a minha internet. Só que na minha cidade é feriado, galera. É dia 22 agora amanhã, é aniversário da cidade e ninguém trabalha, velho. É uma cidade de malditos, ninguém trabalha, então vou ter que meter por vídeo mesmo aqui o Mundial de Clubes. E vamos lá, velho. Entrando em campo aí, Flamengo e Atlético Mineiro. Essa série aqui bem legal aqui do canal. E vem chegando, galera, o PES 2018 aí, que trazer muita novidade no canal, tutoriais, táticas e muitas lives tops aí, se Deus quiser. E vamos que vamos. Tá aí o Flamengo. Formação aí quase titular do Flamengo, né? Juan e o Dario Conca são reservas, mas estão jogando agora. E tá aí o time do Atlético Mineiro. Conseguiu passar num grupo duríssimo, né? Tirou o Arsenal, o Atlético Mineiro. O Arsenal caiu na fase de grupos e ficou o Galo aqui nas oitavas de final, velho. Vamos que vamos, né? Mundial de clubes sempre ao vivo no nível estrela aqui no Futirock. Sempre jogando com times brasileiros também. E vamos lá, velho. Já vem tocando aqui o Márcio Araújo. Flamengo jogou muito bem na primeira fase. Time compacto, né? Enfrentou aí, meteu gol na Juventus, cara. Eu não esperava nunca, né, ganhar da Juventus com o Flamengo, mas o Mengão tem camisa, filho. Vamos que vamos. Vem pra cima ali o Galo. Já sai do gol ali o Diego Alves. Primeira chegada perigosa aqui do Galo e vamos lá. Hever. Sai tocando ali com o Ilharão. Conca.
pra cima aqui o Márcio Araújo. O time do Galo vem apostando aqui num contra-ataque. O Galo, quando perde a bola, fica na mentalidade no azulzinho ali. E o Fábio Santos fica com ela. É jogo de Libertadores aqui no Mundial, velho. Vamos que vamos. Tira de cabeça ali o Hever. Vai tocando ali com o Berril. Guerreiro. Vai tentando escorar o corpo ali o Guerreiro. A zaga do Galo toda compacta atrás. Pra você que tá assistindo, meta o seu like aí. E curta também nossa página no Facebook. Tentou a jogada do Galo. Fica ali com a bola. Cazares. O William Arão, que é um monstro no meio campo. Um dos melhores jogadores do Flamengo aqui nessa campanha do Mundial, velho. Vamos lá. Pra quem tá assistindo aí, deixa nos comentários quem que você quer que a gente jogue o próximo Mundial, velho. É sempre com o time brasileiro e vamos lá. Tentou dar um elástico ali. Ficou com a bola parada. Vem pra cima, Guerreiro. Tentou o passe ali com o Michael Suel. Guerreiro. Se embananou inteiro com a bola ali. Fica a bola aqui com o Galo. E vem no lançamento longo. O time do Galo quer pegar o Mengão aqui no contra-golpe, né? Às vezes é até melhor enfrentar time europeu do que time brasileiro, né? Porque os europeus vêm pra cima. Eles abrem até um buraco atrás pra você poder fazer o gol, mas... Olha lá, vem chegando aqui o Flamengo, Guerreiro! 1-0, Flamengo abre o placar aqui no Futirock. Vai querendo a vaga nas quartas de final, Flamengo. Num belo gol ali de Paulo Guerreiro. Bela jogada, hein? Olha só. Veio tocando aqui pelo lado, lateral apoiou ali. Tocou com o Berril, Berril cruzou e Guerreiro de centroavante. Primeiro gol dele aqui no Mundial de Clubes. Belo gol, hein, galera? Vamos que vamos. Daqui a pouquinho tem um jogo de volta, né? O jogo de volta eu vou estar fazendo aí em outro vídeo que saiu hoje mesmo. Lives aqui no canal toda segunda, terça e sexta, às 9 da noite, galera. E quando a minha internet não deixa, tem vídeo, velho. Vamos lá, vem pra cima aqui o Guerreiro. Vem na correria ali o Guerreiro, vamos lá. Tocou a bola ali com o Berril. Berril tocou pra trás. Conca. Gabriel. Flamengo tá invicto no Mundial, não perdeu nenhum jogo na fase de grupo. Pará. Vem tentando a jogada, Pará. Tentou de cabeça ali o Flamengo. 26 minutos de jogo. E o pau vai comendo aqui no Futirock. Vamos lá. Márcio Araújo toca a bola com o Pará. Gabriel. Subiu ali o Pará. Entrou bem pelo lado direito. Gabriel. Tá ali dentro da área. Fica com ela ali o Vitor. 29 minutos de jogo. E até agora o time do Galo não conseguiu ajeitar nenhum ataque. Conca. Vem pra cima aqui o Márcio Araújo. Vai pensando no jogo aqui o Flamengo. Vai jogando em casa o Mengão. Eu não sei se aqui na... O Mundial de Clubes nosso aqui ele é feito em cima da Copa Konami, né? Eu não sei se na Copa Konami ela conta gol fora de casa. Uma hora eu vou ter que descobrir isso, né? Até se alguém souber aí me responda nos comentários. Porque sempre que eu jogo Copa Konami eu ponho mata-mata. Nunca ponho... jogo de ida e volta. Então eu não sei nem como é que funciona isso nela, né? Antigamente não tinha, né, esse negócio de gol fora. Antigamente era o placar normal mesmo que valia. E pra cima ali o Gabriel. Toca a bola aqui no meio, Flamengo, Márcio Araújo, Conca. Lá vem Flamengo. Olha o passe ali com o Guerreiro, Gabriel no desarme. E o juizão vai pegando a falta. Juizão com suas históricas chuteiras brancas aqui no Futirock. Aquela chuteira de sambista, né, velho? Chuteira branca. O Juizão tem cara de que curte mesmo um samba, né, velho? Vamos lá. Deixa eu colocar aqui o Conca pra bater essa falta. E o hermano aqui bate muito bem. Vai, Conca. Conca bateu! Golaço! Lindo gol do Flamengo aqui no Futirock. 2-0, Conca mete na gaveta. Que lindo gol do Flamengo. O segundo gol de falta do Flamengo aqui no Mundial.
Primeiro gol foi do Diego em cima da Juventus. Olha a cobrança ali do Conca. Por fora da barreira, entrou na gaveta do goleiro Vitor. Lindo gol aqui do Flamengo, 2 a 0. E o pau vai ficando feio aqui pro Galo, hein, cara. O Galo vai ter que abrir o time para tentar meter a manjuba no Flamengo. Vamos lá. O Mengão impiedoso vai tentando chegar rumo às quartas de final. Falta ali no Guerreiro. Time brasileiro bate que é o cão, né, cara? Tá ali o Elias. Olhou para um lado, olhou para o outro, deu no meio do tornozelo ali do Guerreiro. E o peruano fica ali no chão fazendo glu glu glu, velho. Vamos lá, vai bater para cima aqui o Flamengo. Márcio Araújo bateu. Nossa senhora! Uma cobrança digna de pena aqui no futebol. Ai, vamos lá, velho. Que cobrança merda, velho. Vamos que vamos. 41 minutos de jogo. O Flamengo vai fazendo um grande primeiro tempo por aqui. E se passar para as quartas de final, pega Chelsea ou Atlético de Madrid, hein? Aliás, o único adversário que não é europeu é o Galo, né? Só podendo dar o Galo ali nas oitavas de final. Se o Flamengo passa aqui, vai disputar uma Champions League praticamente. Vamos lá. Vem pra cima aqui o Gabriel. Toca a bola, Guerreiro. Faz o desarme aqui com o Luan. Pra você que tá curtindo, deixa o seu like e compartilha nas redes sociais, velho. No FuteRock não tem videozinho editado não, velho. Vamos lá, tentou aqui e lá vem o Hammer. Olha o Galo chegando, defendeu o Diego Alves. Fica com ela ali o goleiro do Flamengo pra fazer uma defesaça. E vamos que vamos. O time do Galo vai tentando fazer um golzinho aqui pra reagir no segundo tempo. Tira a bola ali o Hever. Xerifão da zaga aqui o Hever. Tira a bola atrás do Flamengo, vamos lá. Toca com perigo ali pro Diego Alves. E o fim do primeiro tempo. 2-0 pro Flamengo, hein? Tá ali os jogadores do Galo. Ficam muito putos ali, xingam a mãe do outro. E vamos lá, velho. Aqui no FuteRock não tem essa de ficar com mimimi não, filho. Ou vocês jogam ou a manjubada vai comer solta aqui. Vamos que vamos. Vamos lá pro segundo tempo de jogo. Daqui a pouquinho sai o jogo, o vídeo aí, galera, com o jogo de volta, hein. Eu não sei se eu vou conseguir fazer a live amanhã também. Minha internet tá um horror total. Aí o canal não para, né, galera? Tem que mandar brasa aqui nos vídeos mesmo. E vamos que vamos. Lança a bola aqui pra frente. Pará. Márcio Araújo, René. Bola fica ali com o Willian. Vem pra cima o René. Toca a bola com o Berril. Olha o Flamengo. Conca. Faz um lançamento longo ali, lá vem o Juan. Flamengo vem tocando a bola, lá vem o Galo. Tira a bola dali, Juan. Tá jogando muito bem, né? Eu mostrei, cheguei a mostrar ao vivo aí a tática que eu tava usando aqui com o Flamengo. Tática que ficou muito, muito boa, viu, cara? Principalmente pra enfrentar times assim mais fortes. Pra meter contra-ataque, ficou top, viu, galera? Berril. Toca a bola aqui com Conca. Guerreiro. Vem pra cima na jogada aqui o Flamengo. Tentou o lance. E o Márcio Araújo fica ali com ela. Vamos lá. Willian. Essa marcação aqui no meio-campo. Vocês podem ver, né, que o meio-campo... O meio-campo ficou muito bom. Tá dando combate pra caramba. Os laterais estão apoiando e não estão deixando muito buraco atrás. E a zaga tá bem firme atrás também. Então ficou muito boa a tática aqui com o Flamengo. Vamos lá. O Mengão não sei se vai ganhar o Mundial, mas vai dar trabalho. Mais uma falta ali em cima do Guerreiro. O Atlético Mineiro vai metendo a lambada no Flamengo. Ficou chorando ali o Leonardo Silva. E agora é chance para Dario Conca meter mais um gol. E ele é canhoto ainda, né? Vamos lá.
tentar bater por cima da cabeça do Luan ali, ó. Vamos lá, Conca. Vai bater o Conca! Nossa, na trave! Dá olha uma cacetada na trave ali o argentino. Olha só, cara. Putz. Pouquinho mais pra cá que eu mirava entrava, velho. Mas que merda, viu, cara? Bateu pra frente ali o Flamengo. Vamos que vamos. Olha o Galo. Toca a bola aqui atrás. O time do Atlético Mineiro precisa de um golzinho aqui pra tentar fazer alguma coisa no jogo de volta, hein? Lá vem Gabriel. Toca a bola com o Guerreiro. Guerreiro. Toca de volta ali com o Pará. Vem pra cima o Pará no cruzamento. Caiu ali o Berril dentro da área. E o juizão gritou: ele sai do jogo, velho. Vamos lá, cara. Vem pra cima aqui o Atlético Mineiro. Faz o desarme ali com o Pará. Dario Cuenca. Toca a bola por aqui, Guerreiro. Vem tentando puxar o contra-ataque aqui o Flamengo. Sai do gol ali o Vitor. 70 minutos de primeiro, de segundo tempo, né, o seu Jegue? E vamos que vamos. Marcação aqui do lado, Fred. Toca atrás o Fred. Agilidade de um cone ali no ataque, o grande Fred. Vamos lá. Berril. Dá o passe por aqui. Olha o Flamengo chegando com o Guerreiro. Bateu em cima da zaga. Chegou em cima e tá lá. Lindo gol, o Flamengo goleia o Atlético Mineiro. Conca é o nome dele. Fazendo seu segundo gol da noite ali, Dario Conca. Um gol meio esquisito ali, o goleiro meio que frangou ali, hein, cara. Olha só, o Conca pegou de primeira. Deu a cabeçada ali, o Conca realmente pegou de primeira. Pegou no contrapé do Vitor. O Vitor tava vindo pra cá, a bola foi pra lá. E o Vitor demorou pra cair, né? Espalmou ali, pegou na pontinha do dedo. E a bola entra no gol. Um peruzaço ali do goleiro do Galo. É, meu amigo, quando o Vitor falha é porque a fase tá braba mesmo, né? O Vitor é um dos melhores goleiros aí do futebol brasileiro, fazendo uma lambança dessa. Eu não posso falar muito, né? Porque o Diego Alves aqui do Flamengo também fez altas cagadas já aqui no Mundial. Pra quem assistiu nossa live, né? Pra galera toda que tá curtindo, aí tem a playlist aqui no canal do Mundial de Clubes, né? Pra você que perdeu os outros episódios aí, vem pra cima ali o Flamengo. Tira a bola, Guerreiro. Esse Guerreiro não para em pé, rapaz. Olha o chute ali para fazer a defesa bonita ali, o Diego Alves. Encaixa o goleiro do Flamengo e vamos lá. Para você que tá curtindo aí, dê sua sugestão aí, meu filho. Com que time brasileiro você quer que eu jogue o próximo Mundial? Eu sou palmeirense, né? Mas eu meto bronca com qualquer time aqui, velho. Para mim, no futebol aqui não tem essa de clubismo, não, velho. Todo time é importante, todo time é treta. E vamos lá. Ah, mano, é o fim da picada, né, velho? Agora os caras começam a meter a lambada aqui em mim. Não sei nem quem é esse cara aí do Atlético Mineiro. Olha lá, chegou batendo ali. Vai tentar o que no colchote aqui, o Willian Arão. Bateu o Willian Arão para fazer a defesa ali, o Vitor. Aos 82 minutos, daqui a pouquinho sai o outro vídeo no canal. E eu vou tentar, viu, galera? Vou tentar fazer amanhã aí o. Vou tentar fazer amanhã a live aí. Se não der pra fazer live, vou testar a minha internet amanhã, né? Se tiver do mesmo jeito, eu vou fazer por vídeo também a próxima fase do Mundial. E se eu passar, né, velho? Porque eu já vi cada merda acontecendo nesse jogo aqui. E vamos que vamos. Vem pra cima ali, Berril. 85 minutos. Esse cara joga muito bem, viu? Berril vem trazendo. Tentou um corte e passou no meio de dois. Olha o Berril. Vai fazer um grande. Nossa senhora, o goleiro pega. Dá uma espalmada ali o Vitor. O Vitor tá com diarreia, hein, velho? Não é possível isso. Vai fazendo lances ridículos ali o goleiro do Atlético Mineiro. Olha a jogada aqui atrás. Bola fica ali no ar.
Ninguém pega nela. 89 minutos, vai acabar o jogo. Flamengo mete 3-0 no Galo no jogo de ida. E o Atlético Mineiro é um time que tem fama de virar jogos impossíveis, né, cara? O time do Galo merece todo o respeito do mundo aí. Olha o chute, Vitor, de novo. Faz mais uma defesa ali o goleiro do Galo. Num grande lance aqui do Flamengo. 92 minutos. Vai bater pra frente ali. Vamos lá, parar. Olha a cabeçada pra fora do Ilharão. 3-0, termina o primeiro jogo. Jogo de ida que não foi nada bom pro Atlético Mineiro. E a atuação de Galo ali do Conca, né? Jogou muito Conca. Uma atuação épica, né? Vamos ver quem foi o melhor em campo aqui. Foi ele mesmo, né? Conca, 7. Nota 7 pra ele. E agora nós vamos ver aí, galera, quanto foi os outros jogos, né? Chelsea ganhou do Atlético de Madrid. Manchester City empatou com a Roma. Borussia Dortmund perdeu do Barcelona, Real Madrid ganhou do Liverpool, Juventus meteu 3-0 na Inter, Manchester perdeu de 4-0 do Paris Saint-Germain e o Milan vai surpreendendo aí, Milan 0-0 contra o Bayern de Munique. Tá aí então, galera, daqui a pouquinho no canal, jogo de volta aqui contra o Atlético Mineiro. Muito obrigado quem assistiu, deixa o seu like, meu filho, e se inscreva aqui no FuteRock. O canal que conversa ao vivo com a galera. Valeu, pessoal. Um abração. Vida longa ao FuteRock. Valeu. Fui.